contando pra vocês o meu enxoval, tá? Que eu vou estar levando pra maternidade. Pra quem não sabe, né? Eu tô grávida, tô de 39 semanas. E resolvi gravar esse vídeo pra vocês, também pra ajudar algumas mães que ficam em dúvida, né? Do que levar pro hospital. Então, se eu lembrar do preço, das coisas, eu vou falando também, tá? Então, eu vou começar pela bolsinha menor. Eu comprei um kit de bolsa, que veio essa bolsinha de mão. Tá vendo? E veio a maior, que eu já vou mostrar. As duas foi R$45. Eu achei o material dela bem legal. Não é daqueles que estraga rápido. E o preço é excelente, tá? Então, eu gostei bastante. Na verdade, eu vou desarrumar com vocês, né? Porque já tá tudo arrumadinho. Só tô esperando ela nascer. Então, aqui tem. Tem esse... Eu tô levando esse mamãe e bebê, que já é da minha outra filha. Então, eu não comprei um novo, só pra levar pro hospital. Então, eu vou levar já o que eu tenho. E quando acabar, aí eu vou repondo, né? Que é o... Mamãe e bebê da Natura, né? Todo mundo gosta. Aí, eu fiz assim, ó. Todas as trocas de roupa, eu fiz assim, ó, no saquinho, tá vendo? E deixei tudo separadinho, já vou mostrar. Aí aqui tem fralda, fralda RN, aí tem da Pompom e tem da Pampers. Deixa eu ver quantas que eu tô levando. Bom, aqui separadinha tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, tem 7 aqui separadinha. Mas nos saquinhos eu coloquei uma de cada também. Aí eu tô levando esse lencinho da Avon Care Baby. Ele vem em 50 unidades. Ó. Não sei se é bom, nunca usei, né? Mas eu comprei pra experimentar, paguei R$14. Aí eu tô levando uma chupeta num saquinho. Ela é abóbora pra combinar com a saída, ó. Não sei se dá pra ver. O biquinho dela é daquele tortinho. Tô levando, mas não pode levar, né? Mas eu vou levar de teimosa. Aí aqui nesse saquinho tem... Como é o nome disso? Cueiro, tem um cueiro e tem dois paninhos de boca, ó. Cueiro e duas fraldinhas de boca. E aqui tem umas pecinhas que eu deixei aleatórias. É, caso surge, aí já tem umas aqui a mais. Então aqui tem uma touquinha, ó, bem petitica. Ah, minha bebê é menina, né? Como vocês podem ver pela bolsa, tudo rosa. O nome dela vai se chamar Mariana. Ó, essa touquinha. Eu não lembro o preço, mas eu acho que foi R$13, alguma coisa assim. Aí tem uma calça branca, um pezinho. Aí aqui tem um body de manga curta. Tá vendo? Ele é listradinho. E uma calça listradinha com um pé também. Caso ela suja, já tem alguma coisa a mais, né? E deixa eu mostrar pra vocês. Filha, não mexe. A saída dela. Essa aqui foi a minha mãe que deu, que é a madrinha da bebê. A faixinha pra combinar. Caso ela nasça com... caso ela nasça sem cabelo, eu vou pôr a faixa. Aí, caso ela nasça... com cabelo... Se ela nascer sem cabelo, eu vou pôr a faixa. Se ela nascer com cabelo, eu vou pôr essas daqui, ó. Tá vendo? Ela tem crepe atrás. E aí, aqui tem... Tudo certinho. Tem a presilhinha do cabelo.
uma fraldinha, tem uma fralda de amamentação. Nossa, ela tá até contada. Oi, mãe. Ó. Ela tá tão contada? Amarelinha, sabe? É. Pra combinar. Vai lá brincar, meu amor, vai. Aí a luvinha amarelinha. Aí aqui tem o body amarelinho, bem clarinho. Ó, até bonitinho, de policial. De manga comprida. Tem a calça amarelinha também, com pé. E a saída é essa daqui. Que eu achei linda, linda, linda. Eu achei linda, mãe. É, filha? Uhum. Ó, abóbora. Eu posso chamar ele na cela, vai boa. Sair. Aí aqui tem um lacinho. Né, mãe? Aqui é o pezinho. Isso, é o pezinho. Né, mãe? Vai lá brincar? Hum? Vai lá brincar? Daqui a pouco eu vou. E essa daqui é M. Eu paguei isso. R$40. Aí eu comprei abóbora. Eu não quis comprar nem rosa, nem lilás. Eu comprei essa aí da abóbora. Eu achei bem linda. Diferente. Quase ninguém compra essas cores, né? Abóbora, amarelo. Mas ela vai sair bem linda, gente. Agora eu vou mostrar a bolsa maior, tá? Que tem mais coisas. Agora eu vou estar mostrando pra vocês a bolsa maior, tá? Que tem mais coisas, né? Essa daqui. Ela vem com essa alça também. Essa alça pode tirar e posso colocar na outra. Ela é a mesma coisa da outra. O mesmo bordado. Mesma coisa, só que é maior, tá? Então vamos abrir, ela tá bem recheada. Aí aqui tem esse shampoo 2 em 1 sem lágrimas, da Von Care Baby também, ó. Baby? É baby, né? É. Quando a mãe nascer... Tem essa, eu vou levar essa escovinha, que era da minha primeira filha, gente, ela já tá com 3 anos. E eu lavei tudo bonitinho, eu vou usar dela mesmo. Que essas escovinhas ela não usa muito, né? Então, né, mãe? E como eu já tinha, vou levar. Eu vou levar essa hipogloss pequena. Ela é de 150 miligramas, né? Uma pomadinha pequenininha. Aí aqui tem uma toalha. Ó, uma toalha com capuz. Ela é dessa estampa, de borboletinha, e ela é aquelas atoalhadas, tá? Então eu vou levar só uma, tá bom? Precisa levar um monte. Aí aqui tem uma mantinha, como é que fala? Uma mantinha fina, ó. Uma manta fina. E aqui tem a manta mais grossa. Isso, é da Mônica. É da Mônica. Isso, é dos passarinhos. Lilás, que também é da minha primeira filha. Isso, né, mãe? Aí aqui tem. Agora eu vou mostrar as trocas. A primeira que eu deixei separada, pra quando ela nascer, ela colocar, foi esse saquinho aqui. Então aqui dentro tem uma fralda. Isso, tem uma fralda, né, mãe? É, filha. Tem uma roupinha pra ela. Pera aí, deixa a mamãe falar, tá? Senão vai confundir o pessoal. Tem essa fralda de amamentação, é lilás também. Olha, tem essa luvinha lilás. A primeira troca praticamente tudo é lilás. Aí tem a meinha, que é rosa bem clarinho, ó. E não tinha lilás, então eu vou usar essa. O body é de manga comprida, isso, né? Branco com rosinha. Isso.
calça é branca com um pezinho. Atrás tem essa joaninha. Isso. E aqui é de virar o pezinho. Isso, não é? Aí a faixinha é branca com lilás, ó. A faixa do cabelo. É a faixa do cabelo. Aí né? Se tiver frio, eu deixo com a touca. Aí eu não ponho a faixa. E o macacãozinho que eu tô por cima é esse daqui, ó. O paninho dele é bem gostoso. Não sei qual é esse pano, não sei falar. Não. É, o macacão é esse não. Daqui, ó. Eu tô bem novo, mãe. Não sei falar, não. Tá vendo? Ele é lilazinho, aí tem uns desenhos rosa. Isso. Deixa eu ver se tem um preço. Não, não tem. Eu não lembro, mas eu acho que ele deve ter sido R$ 20, por aí. Tá? Então, é tudo RM. Então, assim que ela nascer, ela vai pôr essa troca, tá? Isso, né? Deixa tudo aqui, depois eu arrumo direitinho. É, mãe, depois tem a coisa aqui. Aí, a segunda em diante, eu não tenho tanto... eu não vou escolher tanto, né? Só a primeira que eu queria que ela ficasse assim, né? Que aí tem a primeira visita, tem, né? Tudo mais. Aí, tem essa daqui também. No saquinho. Essa daqui já é diferente. Tem esse sapatinho. Que foi da minha primeira filha. Eu vou levar, mas não sei se eu vou usar. De oncinha com rosinha. É, mas fica muito solta. Aí tem essa faixinha que combina com o sapato. Aí a mesma coisa, se estiver frio, eu vou pôr a touquinha rosinha. Touquinha. Aí o macacão é esse daqui. Macacão. O macacão é esse daqui, ó. Eu comprei na loja Geração Infantil. Ó. Aí tem esse, tipo um coletinho. Mas ela não tem o pezinho, por isso que eu tô levando o sapatinho. Aí eu vou pôr essa calça. Que já tem o pezinho. E atrás é assim. Esse body branco com rosinha. Ó, eu amo a mamãe e o papai. De manga comprida. Essa luva rosa. E essa meia listrada rosa. E uma fralda. Tá? Então, aqui já tem a segunda troca. Isso, né? Depois eu vou arrumar. Aí, aqui. Outra troca. Tô levando essa faixinha rosa. Ó. Tô levando esse sapatinho branco e rosa. Amo papai e mamãe. Tudo bem diferente, gente. Cada roupinha... tem uma coisa diferenciada, né? Essa meinha rosa. Esse body de manga curta, ó. Manga curta. Ele é listradinho rosa. Aí tem esse body. Aí esse conjunto ele é mais... ó, ele é todo branquinho, tá vendo? Branquinho. A calça branca, mas não tem pé. Não. Por isso que eu tô levando esse sapatinho. E ele é assim, ó. É um body. É um body. Com um coletinho branco, tá vendo? Isso aqui é tipo um coletinho. Então, pra dar uma destacada, eu tô levando a faixa rosa, o sapatinho rosa, né? E... a fralda também, ó, dentro do saquinho. Agora eu vou mostrar a última troquinha, né? Tirando a saída, que a saída é mais uma troca. Então essa daqui é mais uma troquinha. Aí tem mais uma fraldinha, ó. Fralda de amamentar, né? Caso aquela suja... eu tô levando também pra tirar foto, né? Combinando com a roupa. Essa daqui já é rosa, ó.
Rosa com massinha. Então, eu já mostrei a amarelinha da saída, a lilás da primeira roupa que ela vai usar e essa rosa dessa troca. Aí tem duas trocas que não tem essa fralda de amamentar. Tô levando esse body, esse macacão, RN, olha, é floridinho. Ele era da minha primeira filha. Eu vou levar pra tirar foto, né? Eu acho muito legal essas coisas. Ela tem macacão novo, mas eu quero levar esse pra tirar foto, depois pra colocar as duas assim, uma do lado da outra. É bem legal. Aí eu tô levando essa faixa rosinha clarinha. Esse body de manga comprida rosa. Ele é simples, não tem desenho. Essa calça com pé. Ó. Um pezinho. Essa meinha também, branca com rosa. Aí aqui, eu coloquei essa luvinha verde. Porque no macacãozinho tem umas folhinhas verdes. Então, vai dar um destaque diferente. Porque não é só menino que usa verde, azul, menina também. Aí depende da mãe colocar pra combinar, né? E a fraldinha, como não pode faltar nas trocas. Então, gente, cada troca no saquinho tem uma fraldinha, uma luva, uma meia, um body, uma calça, um macacão e uma fraldinha de amamentar, né? Então, quem tem dúvida, vai essa dica aí, né, da minha bolsa. Então, eu coloquei tudo no saquinho, arrumei direitinho, dobrei, tudo no saquinho. Que aí, quando eu for trocar ela, é só pegar o saquinho, tirar tudo, trocar e pronto. É bem simples e mais higiene, né? Então, é isso. Eu tô levando 4 trocas, fora a saída. E mais aqueles aleatórios que eu levei, caso dê uma sujadinha e tal. Uma toalha, uma touca, um shampoo, um perfume, acessórios de cabelo, uma manta fina, uma manta grossa, né? Um lencinho umedecido, coelhinho, pano de boca. E é isso, gente. As malinhas. E é isso, tá? Se vocês gostaram, curte, compartilha com as gravidinhas e se inscrevam no canal, que logo, logo vai ter novidade, tá? Eu vou postar foto dela, vou fazer um vídeo das fotos, né? De quando ela nasceu e tudo mais, do meu book de gravidez. Então, vocês ficam ligadinhas aí, tá? Agora, o meu próximo vídeo, eu vou mostrar a mala da mamãe, né? Então, a minha mala da maternidade, tá? O que eu vou levar, o que eu tô levando, tá bom, gente? Então, fiquem com Deus e até mais. Tchau!